próximo da cereja do bolo, meus amores. E eu quero mostrar pra vocês a cachoeira. Vamos descer aqui. Tá forte a água aí. Leva a chinela embora. Vai. Não quero cair. Vou tentar subir aqui. É por aqui mesmo. Essa cachoeira. Tem a falar da cachoeira? Eu tô encantada, tá muito bonito. Não é a primeira vez que eu venho aqui, mas toda vez que eu venho, eu fico assim, encantada demais. Muito lindo. Aqui não é contato com a natureza. Vamos descer lá pro primeiro andar. Cuidado onde pisa. Vai cair aí.
gente pensa demais, ó.